Papai. Eu e a tua mãe não vamos estar cá sempre para cuidar de ti. Não vamos estar cá para sempre. Nem sempre, nem nunca. Pelo menos a mãe. Temos de estar a acabar, Sanita. Tens a certeza de que não lhe queres dar uma segunda oportunidade? Oportunidade? Para quê? Para ela me ignorar? Ela não te ignora, Anita. Faz o que pode, o que sabe. E isso é suposto chegar-me. É o que tens, Anita. Uhum. O que temos? O tempo. O tempo o quê? O tempo como? O quê? O tempo. O tempo está-se a acabar como? O que é que isso quer dizer? Estamos todos a crescer, Anita. Eu, tu, a tua mãe, todos. Isso dói, sabias? A vida toda. Estamos a crescer. São dores de crescimento. E um dia morremos e acabam-se as segundas oportunidades. Ai, pai, conversa. É só para te lembrar. Eu não me esqueço de quando tinha a tua idade e a morte me parecia longe. Acredita que a minha morte não me parece assim tão longe. Rei de conversa, Anita. Pai, não me faças sentir culpada de precisar de mais, de querer mais. A culpa não tem nada a ver com isso. Só não te esqueças, não deixes que a necessidade de mais te faça esquecer o que tens. Parece para aquelas tretas dos livros de autoajuda, né? Parece, não parece? Parece. Eu calmo. Eu detesto livros de autoajuda. Detesto. Detesto aqueles psicólogos que pensam que os livros que estudaram são manuais de instrução para pessoas como eu. Também detesto aqueles padres que fingem que têm fé em mim, como têm fé em Deus. É muita responsabilidade. Eu quero. Eu quero que não acreditem em mim. Que duvidem de mim como eu duvido. Pai, eu não sei, eu não sei se consigo cumprir todas as expectativas que as pessoas têm. Eu não sei, nem as minhas. Que expectativas é que tu tens? Lá, pai. Quero que voltes para casa. Que sejamos uma família outra vez. O tempo está a acabar-se. Se a Carla não estivesse grávida, voltavas para casa? A Carla não tem nada a ver com isto. Ah, não tem? Não. Não sei se voltava. Prefiro ficar na dúvida. Então? Tomas conta da menina? Oh, Francisco. A Anita já tem idade para tomar conta dela. Tu não acreditas nisso? Isso é coisa que não existe. O que é que não existe? Idade para tomar conta de si próprio. Não existe. Ninguém sabe tomar conta de si próprio. É por isso que se procuram outras pessoas. Eu já parei de procurar. A necessidade encontra-te sempre. Foi isso que fez com que te enrolasses com a coisinha. As tuas necessidades encontraram-te. E agora as tuas necessidades vão trazer outra pessoa ao mundo. Estás preparado para isso? A miúda, a Carla, está preparada para isso? Ela está tão preparada quanto tu estavas quando a Anita nasceu. Francisco, tem paciência, não compares. Eu não quero saber da Carla. Estou preocupada com a minha filha.
Nossa. Não gosto quando falas da Anita como tua filha exclusivamente. Isso é tão mesquinho, Francisco. Isso é tão mesquinho. Querer continuar a partilhar coisas contigo é mesquinho. Não. Mas a Anita não é só uma coisa que nós partilhamos. É mais do que isso, Francisco. Acho que isso não te sirva de desculpa para deixares de tomar conta dela. Isso é tão cruel, Francisco. Eu nunca deixei de tomar conta dela. Isso é cruel e mesquinho. Eu estou farta da mesquinhez, das pessoas que falam, das invejas, dos outros que tentam procurar coisas, lutando contra a própria natureza só para sentirem alguma coisa. Qualquer coisa que nos abandona à medida que os anos avançam e ganhamos consciência de que temos mais anos atrás de nós do que pela frente. Ninguém nos prepara para isso. Quando somos pequenos, ninguém nos diz que o tempo se acaba. E se alguém diz, entra-nos por um ouvido e sai pelo outro. Porque nem sequer estamos preparados para aceitar que uma coisa dessas é possível. Que o tempo também envelhece e nos deixa mais sozinhos a cada dia que passa. Também morre antes de nós e nos deixa desamparados nos últimos dias da nossa vida, que podem ser todos os dias desde que nascemos. Ninguém nos avisa que o tempo também nos abandona. Se te tivessem avisado, teria servido alguma coisa? É justamente isso que eu estou a dizer. Ninguém avisou porque não valia a pena, Francisco. É por isso que... É por isso que mentimos. Aos nossos filhos, a nós próprios. Mas não vale a pena sofrer por antecipação, por uma coisa que nem sequer compreendemos. Francisco, eu sei que a Anita precisa de mim. Eu sei disso. E tu? Precisas do quê? Não voltar a falhar com ela. Comigo também, mas principalmente com ela. Dá-te uma segunda oportunidade. Ainda há tempo. Papas de aveia. Ai, que bom! É que eu detesto papas de aveia. Tu adoravas papas de aveia? Não, eu nunca gostei. Estava convencida que gostavas. Pois, mas não, não gosto. Porquê que deixaste o pai ir embora? Tens alguma pessoa nova? Como é que tu podes ter alguma pessoa nova, ou quer dizer... Se procuras alguma pessoa nova, como é que tu podes procurá-la se tu não soubeste estimar as pessoas que tinhas? Oh, Anita, isso não é verdade. Eu não ando à procura de ninguém. As nossas necessidades encontram-nos sempre. Teu pai disse-me a mesma coisa. Pois. Isto vai ser difícil. Diz-me tu. Vai ser difícil isto. Eu e tu. Será que vale a pena? Será? Tu. Eu não sei, mãe. Tu
que é que tens que me dizer? É que eu sinto-me a afogar, mãe. Eu acordo à meia da noite. Eu não consigo respirar. Eu não sei. Eu deito lágrimas e eu não sei sequer se são as minhas lágrimas. Isto tudo, vale a pena viver. Vale, Anita. Vale a pena. Tu estás a mentir? O que é que isso interessa, filha? Interessa nada. Não deixes que a tua necessidade de mais te faça deixar de apreciar o que tens. O pai também me disse isso. Vocês combinaram? Andam a ler aquelas tretas? Aqueles livros de autoajuda, é isso? Ah, não, não. Já sei, vocês são daqueles que também põem aquelas frases bimbas no Facebook, tipo bom dia, universo! Põe essas merdas. Eu não vou ao Facebook. Que bom. Que bom, porque é uma perda de tempo. Anita. Perder tempo com pedidos de desculpa. É que sou uma seca. Não te preocupes com o tempo. Temos muito. Quer dizer, ainda temos tempo. Francisco, é o Nicolau. Não acredito que estás a ir embora, Kiko. É uma emergência. O Nicolau morreu. O Nicolau é um peixe. Como aquele que a minha mãe passou horas a cozinhar para um almoço do qual tu estás a ir embora a meio. Eu já pedi desculpa. Desculpas. Desculpas. Seca. Se eu te obrigasse a escolher, tu escolhias a elas, não era? Porquê que me haverias de obrigar a escolher? E se me obrigasses, o que é que te leva a pensar que eu ia escolher? Tu não precisas de ir a voar cada vez que morre um peixe. Tu não és o super-homem, Kiko. Quem é que te disse uma mentira dessas? Eu não vou deixar ninguém. Tu vais querer fazer o teste? Qual teste? Eu prefiro que o filho seja teu. É por onde der. Deixa-me ter um filho teu, Kiko.
Posso confessar-te uma coisa? Eu preferia que fosse uma filha. Mas se for um filho, não lhe vamos dizer nada. Não quero traumatizar o puto. Não. Não vamos dizer nada. Mas vai ser uma menina. Mas se não for uma menina agora, há de ser depois. Temos tempo. Diz à tua mãe para pôr a minha posta no forno. Eu não demoro. A minha mãe pediu para trazeres pão. Não te preocupes, eu trago. Vem rápido. Vou voar. Não tinha morrido. Oh, Francisco, eu ia jurar que sim, estava a boiar. Uma bióloga marinha que não sabe ver se um peixe está vivo ou morto. Oh, Francisco, juro-te. Só se eu sonhei, eu estou a ficar doida. Bom, antes assim. Seria um desperdício o Nicolau ter morrido agora que vai ter companhia. Acho que ele de estar sozinho já estava a ficar maluco. Não devíamos ter deixado tanto tempo sozinho. É, eu julguei que ele tinha morrido. É. Às tantas era só uma chamada de atenção. Ah, trouxeste pão, pai, que bom! Estava a morrer de fome. Ainda não almoçaste, não deste só almoço à minha. Não, ia fazer agora. Oh, Francisco, tu é que eras o cozinheiro cá de casa. Pelo menos desde que nos divorciámos. Eu faço o almoço. É que eu nem um pequeno almoço tomei. Eu comprei de papas de aveia. Oh. A Anita detesta papas de aveia. É. Mãe tem memória de peixe.